Minha gente, vamos a mais uma exclusividade do dia. Um jovem foi flagrado terminando de enforcar e matar o padrasto. É isso mesmo que vocês ouviram. Isso tudo depois de uma discussão à toa, por nada. Essa reportagem é mais uma parceria com os nossos amigos da Clube FM, então põe na tela, diretor. O programa DF Alerta acompanhando os policiais civis da delegacia aqui de Águas Lindas. Estamos indo no local de homicídio, no Jardim Barragem 3, quadra 2, lote 66. Onde o enteado matou seu padrasto, numa briga em família. O padrasto hoje invadiu a residência da ex-companheira e tentou tirar a vida do enteado. E o enteado, para se defender, acabou ceifando a vida do padrasto. Uma cena terrível, né? Eu convivi com ele durante 19 anos. Eu nunca quis o mal dele. E meu filho também gostava muito dele, tinha muito respeito por ele, chamava ele de pai. Ele era muito agressivo? Bipolar e esquizofrênico. Ele tem surto, ele era capaz de matar qualquer pessoa. Ela tem uma ficha de atendimento no Distrito Federal, em que ela relata que ela foi vítima de cárcere privado, em que ela relata que ela foi vítima de ter que entregar todas as rendas que ela oferia por mês para ele, para não apanhar. Ela conseguiu por fim o relacionamento, mas na data de hoje ele retornou. O padrasto entrou na residência, entrou em luta corporal com o enteado, esfaqueou o enteado, que agora está sob supervisão médica, e o enteado, para se defender, acabou esganando. Meu filho ligou para minha mãe: toma cuidado que meu pai está na esquina esperando a senhora. Quando eu cheguei, ele já tinha invadido aí. Nesse caso, não cabe ratificar a voz de prisão dada pela Polícia Militar ao enteado, porque eu entendo que ele agiu em legítima defesa.